I don't know about my dreams. I don't know about my dreaming anymore. I don't know about my love. I don't know about my loving anymore. All that I know is I don't know about my dreams. I don't know about my dreaming anymore. All that I know is I'm falling, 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 falling. Might as well fall. Blame It On My Youth é o meu quarto disco. É o primeiro em que eu me assumo como compositora e marca uma viragem na minha carreira, porque aqui o jazz abre as suas fronteiras para se cruzar com o pop, rock, R&B, soul e outras correntes da música dita mainstream. Os meus três discos anteriores foram muito diferentes. O primeiro, Crude, é um disco marcadamente de jazz, de interpretações. É uma fase de mim pós-escola. O segundo disco, A Casa do Oscar, foi um tributo ao Tom Jobim. E o terceiro, A Travessia dos Poetas, foi um adaptar da nossa poesia portuguesa à música erudita e ao jazz. Come on, soldier, fight. If you wanna lift your head real high. If you wanna come on, doctor, talk. If you wanna reveal all you've got. If you wanna bring your anger, shout. If you wanna come it all with lies. If you wanna come on, soldier, fight. If you wanna lift your head real high. If you wanna, truth is a shade. Este disco tem 6 temas da minha autoria e os outros 5 são versões de canções, algumas do meu passado, de adolescente, e outras atuais, de novos artistas que eu admiro. Um dos arranjos escreveu Bruno Santos para o Even Flow dos Pearl Jam, e eu escrevi arranjos para o Poly dos Nirvana, Tyrone da Erykah Badu, The Water, The Feist e Wilhelm Scream do James Blake. Song. Song. Come on, soldier, fight. If you wanna lift your hand real high. Os meus companheiros de estrada, queridíssimos amigos, são excelentes músicos. Eu tenho tido esse privilégio sempre de trabalhar com state of the art. Tenho o Bruno Santos na guitarra, que já toca comigo há algum tempo, o Oscar Graça no piano, efeitos, teclados. É uma nova aquisição, mas estou muito feliz por tê-lo comigo. O Bernardo Moreira no contrabaixo está comigo desde o início, gravou o meu primeiro disco e gravou todos. E o Alexandre Frazão também está comigo há pouco tempo, mas é uma pessoa com quem eu já trabalho há muito tempo e é um baterista excepcional e era a pessoa indicada para este trabalho. Selfish man, all alone now. Ain't nobody loves you. You love no one. Selfish man. Eu conheço a Joana Machado há alguns anos. Nós por acaso damos aulas na mesma escola. E ela tinha outro grupo há relativamente pouco tempo, há um ano e tal, dois anos. E por esse contacto mais próximo, semanal, das aulas, nós estivemos a falar e ela disse, epá, se calhar eu queria que tu experimentasses alguns temas, alguns grooves novos, que eu estou a pensar numa cena nova, uns temas que eu ando a fazer, ou uns covers que eu fiz uns arranjos, gostava de experimentar a tua versatilidade, a tua maneira de tocar e o teu groove nesse novo projeto. E eu disse que sim, logo, imediatamente, porque gosto imenso de ouvir a Joana cantar. The harbor becomes the sea.
a light in the house keeps it collision free. Understand the lay of the land, don't let it hurt you, or it will be the first to lose. Eu acho que essa nova abordagem da Joana Machado, esses temas que ela escolheu, alguns temas dela e alguns standards, novos standards da música rock, pop, que ela diz que foi influenciada na juventude, também faz parte do meu imaginário, da minha cultura musical, que eu sempre fui fã de vários estilos, não é? Sempre fiz várias coisas diferentes, não é só jazz, também gravei muitos discos de música pop, e eu acho que essa mistura, esse crossover entre o pop e o jazz sempre foi uma coisa que me atraiu muito. Eu acho que esse é o grupo ideal para eu expressar essa combinação desses dois mundos, e eu sinto-me em casa numa banda como essa, é fantástico. Comecei a tocar com a Joana, para começar, eu conheço a Joana há muitos anos, da Madeira. Nós tínhamos bandas rivais na Madeira, atenção, tínhamos bandas de rock que eram bandas rivais, inclusivamente tivemos na final de um concurso de bandas rock na Madeira, a Joana ganhou, e durante anos não a perdoei, mas passados muitos anos voltámos a encontrar cá em Lisboa, e tínhamos tocado assim esporadicamente, e há uns anos atrás a Joana convidou-me para fazer parte do grupo dela, ainda com um repertório diferente deste, e depois este projeto apareceu e eu continuei, transitei de um projeto para o outro, e acho que este tipo de repertório, estes temas fazem completamente a cara da Joana, e acho que são a onda da Joana. Eu propus à Joana, quando ela falou na hipótese de fazer um tema dos Pearl Jam, o Even Flow, eu propus à Joana fazer o arranjo. Ofereci-me para fazer o arranjo, que é um tema que eu gosto muito também. E assim tive a oportunidade de fazer um arranjo e de contribuir, além de ser o guitarrista do disco, contribuir com um arranjo para o disco. Looking like a good guy, the water. It's dangerous eyes. The mountain came to recognize its deep and rocky size more than Isto é um disco, penso eu, que marca uma viragem na carreira da Joana, porque como cantora eu penso que ela atinge aqui uma maturidade que é interessante, porque ela, os discos anteriores, ela fez as suas experiências mais numa área mais propriamente muito jazzística, ou seja, tem a ver com a formação que ela teve. E eu penso que esses discos retratam um bocadinho esse assimilar uma série de conhecimentos, e ela, enfim, neste está claramente a fazer uma coisa
sentida. Eu penso que a Joana neste disco mostra uma faceta que até agora era um pouco desconhecida, porque ela aventurou-se na composição. E isso é um aspecto que eu penso que é muito interessante, porque ela revelou uma capacidade, enfim, que nem toda a gente tem, a capacidade de escrever boas canções. E eu penso que só agora ela, enfim, teve a ousadia, porque às vezes é preciso alguma ousadia para escrever e apresentar, enfim, uma proposta original. E eu penso que isso foi conseguido neste disco, porque ela revela uma faceta de compositora muito interessante. Liberdade. Sometimes you fall. And it's an endless downhill. But be happy. Life is making sure you don't grow too many roots. E vou ser muito sincero, eu tinha há uns anos tinha problema com qual era a minha cena, porque eu adorava bateristas de jazz puro e músicos de jazz mesmo, e adorava os músicos de pop e músicos de rock, e eu ficava muito triste comigo mesmo, porque eu não sabia exatamente qual era a minha cena particular, qual era, onde é que eu estava. Com o passar dos anos, achei que isto para mim é uma mais-valia, porque eu consigo entender e falar a linguagem do jazz e do pop e do rock e seja o que for, da música. Eu gosto é de música, e eu sinto-me feliz quando a música está a acontecer, quando a música aparece e flui, como é o caso desse grupo da Joana. Então eu sinto-me muito feliz e sobretudo de ter estar inserido neste meio e de ter muitos amigos nesta linguagem e neste clube maravilhoso que eu adoro, desde que vivo em Portugal há 25 anos, acho que 26 anos, e mesmo que não é o mesmo espaço do outro que eu adorava, mas tenho muito carinho por esse clube. E é sempre um sítio ótimo para experimentar coisas novas e projetos que vão acontecer ou que já acontecem, e o público tem sempre um grande carinho pelo tudo que se passa por esse palco. O concerto acho que foi um bom teste, porque uma coisa é a gente gravar no estúdio, e isto é uma música muito, muito epidérmica, e portanto às vezes não é fácil a gente recriar todo este ambiente que mistura um bocadinho o pop, o jazz, algum rock, e às vezes é preciso ir buscar uma energia que não se explica, que se sente, e essa energia às vezes em estúdio não é fácil de conseguir. E portanto hoje foi um bom teste para a gente tentar perceber até que ponto é que isto levanta voo, e a verdade é que eu penso que se sentiu pela reação do público. All I need is your love to help me go through. Eu penso que este trabalho, portanto, este abrir das fronteiras do jazz a outra música e à música dita mainstream pode possibilitar mais oportunidades de trabalho, porque as pessoas talvez se identifiquem mais, e espero que isso aconteça. Nós divertimos-nos muito a fazer este trabalho
e estou muito feliz. Please get me you, please get me you, please get me you, please get me you.